Olá, bonequeiras, eu sou a Márcia, sou artesã das bonecas da Estela. E hoje, meninas, eu vou apresentar para vocês o kit da boneca LOL Unicórnio. Todo o material vocês vão receber aí na casa de vocês para a confecção dessa boneca completinho. Só não estou colocando, gente, o enchimento, porque o enchimento, né, ele pesa bastante no frete, então eu resolvi colocar todo o material já prontinho para vocês confeccionarem. Então, vai tudo cortadinho. Eu vou mostrar para vocês agora a seguir, né, o vídeo que eu gravei, então, mostrando todo esse material. Gente, eu não tô com a LOL Unicórnio aqui, porque a LOL Unicórnio, assim que eu terminei, que eu fiz o vídeo, a minha sobrinha viu, gostou e levou a LOL Unicórnio embora. Mas, gente, é muito gratificante para a gente quando uma criança vê o nosso trabalho e quer levar para casa, quer brincar, curte, gosta da boneca. Então, eu deixei ela levar essa boneca e fiquei com as outras aqui do curso, né? A Queen Bee, a MC Swag e a Sereia. Gente, eu estou lançando também o kit da MC Swag, tá? Esse também já algumas meninas já compraram, as meninas que estão no grupo fechado. Já compraram MC Swag também. Então, quem quiser, vai também todo o materialzinho. Mas a LOL Unicórnio, ela é mais trabalhosa, ela tem mais material, ela tem bastante peças, né, para cortar, para montar, tudo mais. Então, por isso que eu vou então apresentar para vocês o kit da LOL Unicórnio. Quem tiver interesse em comprar o kit, esses kits, né? Porque o da LOL Queen Bee, vocês pagando a taxa de adesão de R$ 59,90, vocês já vão receber com frete grátis aí na casa de vocês um kit da LOL Queen Bee, prontinho para vocês montarem aí na casa de vocês, tá? Eu vou mostrar para vocês. Então, meninas, por R$ 59,90, vocês vão estar entrando no grupo, tá? Lá onde tem a videoaula de toda a confecção dessa boneca LOL Queen Bee, da Sereia, da MC Swag e da Unicórnio. Então, nesse grupo, gente, tem quatro bonecas que ainda vocês levam de brinde 10 videoaulas explicando quatro modelos de boneca versão festas juninas. Embora o mês de junho já passou, né? Mas o ano que vem tem mais e esses moldes eles são bem legais para vocês utilizarem para vender essas bonecas para decoração de festas, para brincar e tal. Festas juninas, então é um brinde. Como já estava no grupo, eu deixei lá para vocês, tá bom? Então, olha só, gente. O kit, então, da Kumbi. Vai corpinho, vai tudo. Vai a parte de papelão que vai na montagem, olha só. Então, olha só, gente. Esse aqui, olha, da MC Swag. Então, ali dentro da Kumbi também vai, olha, os papelõezinhos. Todo corpinho, tudo prontinho para vocês confeccionarem esse da unicórnio, porque o tom de pele muda um pouco, tá? Então, gente, no kit vai completinho, corpo, a parte da roupa, a parte de cabelo, vai tudo. Olha só um kit da LOL MC Swag. Olha só, gente, esse kit aqui é da roupa e cabelo, cabelinho de lã de carneiro, ó. Vai igualzinho que eu faço no vídeo para vocês acompanharem e fazer comigo. Tá bom? Então, gente, o materialzinho vai completinho nesses kits. Vocês podem então estar adquirindo comigo através do WhatsApp 19992691002. Eu prefiro o WhatsApp porque a resposta é mais rápida, eu consigo atender melhor, dar mais atenção, porque eu estou sempre vendo meu WhatsApp, tá? Mas quem preferir também pode me chamar pela mensagem, tá? Na minha página, Bonecas da Estela, no Facebook. Lá na página, por mensagem, eu também estou sempre olhando e respondendo. Não tão rápido quanto o WhatsApp, mas eu também vejo e respondo, tá bom? Agora, gente, nas mensagens, aliás, nos comentários, dificilmente eu consigo ver todos e responder. Então, eu prefiro realmente o WhatsApp ou a mensagem box, né? Na minha página do Facebook. Vou deixar para vocês aqui o link da minha página. Entra lá também, aproveita para curtir a página, para fazer parte, tá?
Então, gente, vem comigo. Vamos fazer então esses quatro modelinhos de bonequinhas LOL, tá? E eu já tenho planos para mais quatro modelinhos, que são bonequinhas que eu também já fiz com esse mesmo molde da boneca LOL. Eu também já fiz outros modelos de LOL, né? Que foi a gatinha que eu já tinha feito. Enfim, acho que eu já tinha feito uns outros quatro modelinhos. Então, eu vou trazer para vocês também nesse grupo. Então, gente, me chama lá para entrar no grupo, tá bom? Um grande beijo para vocês, meninas. Espero que vocês gostem. Vamos ver o kit. Bom, bonequeiras, então vamos lá. Eu vou apresentar para vocês o kit da boneca unicórnio, tá? A boneca LOL Unicórnio, ela tem muitos detalhes, né? Como eu disse para vocês. Então, meninas, o kit, ele vem realmente tudo que você vai utilizar, menos o enchimento, ok? Então, eu vou mostrar para vocês essa parte aqui. Que ela vem desta maneira, olha só, a parte do cabelinho da boneca, ela vai vir assim, olha, já tudo prontinho para você somente abrir o pacotinho, tá? E aí dentro, então, já vai ter, olha, todas os cabelinhos cortados nas medidas para vocês colocarem na cabecinha da boneca acompanhando a aula. Os tecidos, o soft, os feltros. Então, já vai vir tudo cortadinho, tudo prontinho para vocês montar, então, a cabecinha da boneca, tá? Então, em um dos pacotinhos, eu coloco assim separado, para não ficar assim muito confuso na hora que a gente for trabalhar, ok? Então, um pacotinho, então, vem assim, com as partes da cabeça e a parte principal. Do cabelinho, que é a primeira parte que nós vamos fazer, tá? No segundo pacotinho, meninas, então eu vou colocar, tá? Olha só, a rendinha, que é da perninha, que vai no pezinho, o fiozinho, né? Dourado, pra gente fazer, então, o chifrezinho do unicórnio, que já está aqui também, olha, riscado. As fitas, que nós vamos fazer as sainhas. Também já vem tudo aqui, meninas, a parte da tiarinha, a parte da blusinha, calcinha. Então, olha só, vem tudo assim, olha, tudo separado já, tudo cortado, tudo prontinho. Olha só, então aqui dentro ele vem tudo prontinho, olha, para vocês então trabalharem com ele aí em casa, olha, tranquilamente. A parte do lacinho do pé, a calcinha, olha só. Até a parte do zíperzinho, olha, eu corto, já mando para vocês. O detalhezinho da blusinha, né? Olha só, a blusinha, então, ela já vem assim, riscadinha. As orelhinhas. Aqui nós temos a parte maior do cabelo, que seria já a segunda parte. Então, eu coloco separado daquela lá, tá? Então, meninas, é isso. Vem tudo, tudo, tudo. Às vezes a pessoa ela fica em dúvida quanto ao kit das bonecas, se vem realmente todo o material. Então, eu vim aqui nesse vídeo justamente então para mostrar para vocês, olha, que vem realmente todo o material. Só vai ficar faltando mesmo enchimento que eu não coloco nos meus kits. Porque o frete encarece demais. E como eu consegui a parceria com a Associação Comercial, estou conseguindo fazer um frete bacana para vocês. Mas quando a gente coloca o enchimento, aí já pesa um pouquinho. Bom, meninas, então é isso. É o kit da boneca LOL Unicórnio. Já está à disposição, já está à venda. Podem entrar em contato comigo, tá? E aí no WhatsApp. 19992691002 e eu então vou passar para vocês todas as informações sobre esse kit que já está disponível à venda para vocês acompanharem a aula aí comigo, no grupo fechado, tá? E quem quiser entrar e fazer parte desse grupo também pode ser pelo WhatsApp, pode ser também pela minha página Bonecas da Estela. Ali vocês me chamam, por favor, pela mensagem,
para eu poder atender vocês. Tá bom? Então, um grande beijo, meninas. Espero vocês, hein?